Memória Nacional. Gente, hoje tá arrebentando, tá com essa fera aí. Guilherme Caran. Gente, tá emocionante. Ele partiu há pouco tempo, mas deixou uma história muito linda mesmo. Ó, bom, sou Felipe Nogueira, administrador desse canal. Não esqueça de deixar o seu like aí nesse vídeo. Diz que gostou, ok? E não esqueça também de se inscrever nesse canal. É fácil, fácil, aí embaixo, não paga nada e é rapidamente. E também ative o sininho para sempre você receber notificações de novos vídeos. Guilherme Caran, com você aí. Filho de almirante, menino nascido e criado no seio de uma família tradicional, mas com uma alma transgressora de artista. Hoje vamos relembrar, com muita saudade, uma saudade que não cabe no peito, um ator muito querido e, para minha história, um capítulo da minha vida. Guilherme Caran. Ele canta, ele dança, é ator, é um verdadeiro shopping center. Vem aí, Guilherme Caran! Ei, garoto! Super Guilherme! Shopping center, brincadeira! Ô, Guilherme, você começou fazendo o quê? Televisão, rádio, cinema ou... Foi pelo teatro. Teatro, depois acabei na TV pirata. Nascido em 8 de outubro de 1957, Guilherme sempre foi sensível e atento a tudo que era belo, tendo estudado artes plásticas e arquitetura. Eu era cantor de boate, tudo escondido da minha família, eu estudava arquitetura, né, na faculdade. Você dizia que ia pra casa de um amigo? Exato. Não, o negócio é o seguinte, é que eu tranquei a matrícula, não tive coragem de dizer pra minha família que eu tava, que eu tinha saído fora, queria ser ator, queria fazer teatro. Minha família era aquele tipo de princípios morais muito rígidos, não aceitava a ideia na época, então eu tranquei a faculdade, mas só contei um ano e meio depois. Enquanto... Bom ator você? Não, eu pegava o dinheiro, botava num banco, não gastei o dinheiro do papai, mas enfim. No entanto, foi no teatro que ele descobriu uma vocação diferente ainda na década de 70. Boa noite, senhoras e senhores. É com o maior orgulho que lhes apresentamos daqui, do palco auditório da PRA9, a sua, a minha, a nossa estação, sob os auspícios de Misty Field, shampoo perfumado, a grande atração desta noite de gala, a fantástica, maravilhosa Lola Moreno. Já trabalhando como ator antes da fama, chegou a fazer uns bicos como professor de inglês, que, aliás, ele falava perfeitamente. Let's teach. All right. Let's teach. All right. Very cold here. Very cold here. Mas não teve jeito, o amor pelas artes cênicas era tanto que ele convenceu a família de que só seria feliz atuando. E das salas de aula para os palcos, acabou aterrissando na telinha em 1984, no papel do divertido Políbio, um guru meio trambiqueiro. E claro, até que em 1988 a TV Pirata se transformou num divisor de águas em sua carreira. Ali, entre dezenas de personagens e exercendo um tipo de humor considerado moderno até hoje, ele foi o Zeca Bordoada, o apresentador tosco da TV Macho. Sete mulher pra mim! Ah, boa noite, pessoal aí da Maromba, rapaziada macha do Brasil. Estamos aqui com mais um programa feito pra você, que é macho de verdade. Fez também o bizarro. Em julho do ano passado, ele partiu aos 58 anos, após mais de uma década afastado de seu ofício. Deixou como herança uma carreira maravilhosa, além de uma lição de luta e de vida. E por tudo isso que representou pra nós, a saudade e a voz de Guilherme Caran, onde ecoar para sempre a memória nacional.